Olá, eu me chamo Andrea Caus, eu sou coordenadora da Premier Brasil do Festival do Rio. A Premier Brasil, como o nome diz, é uma mostra competitiva e de outras não competitivas também, que reúne os filmes nacionais que estão sendo lançados ainda para o público, ele ainda não entrou comercialmente. Eu faço parte da comissão de seleção e depois eu produzo as galas e as outras sessões que o público vai assistir durante o Festival do Rio. Nós recebemos uma quantidade muito grande de filmes, curtas e longas metragens do Brasil inteiro. A chama não se apagou, nem se apagará. És luz de eterno fulgor, candeia. O tempo que o samba viver, o sonho não vai acabar. E ninguém irá esquecer, candeia. Bom, meu nome é Bruno Bacelar, eu sou um dos diretores do filme Eu Sou Povo, que é um documentário sobre a fundação do Grêmio Recreativo de Arte Negra Escola de Samba Quilombo, fundado por Antônio Candeia Filho, um dos seus idealizadores. Essa história, na verdade, sobre esse documentário, começou há muito tempo quando eu ouvi uma música do Candeia que se chamava Preciso Me Encontrar. Ficou muito famosa na voz do Cartola. E aí, desde então, não sosseguei, né? Queria saber quem era esse magnífico compositor e fui descobrindo na sua biografia uma iniciativa que ele teve, que foi o Quilombo, né? O Quilombo, ele, na verdade, é uma escola de samba que se propunha a resgatar as raízes, as tradições culturais e manifestações artísticas do negro brasileiro. Vamos agora! Bora, gente! Quero armar! Partido alto! Eu já disse que é a expressão mais autêntica do samba. É isso aí! Que eu canto. Ao meu amor, deixo o meu sentimento. E para os meus filhos, deixo o bom exemplo. Deixo como herança a força de vontade. Quem semeia amor, deixa sempre saudade. E eu fiquei com aquela ideia na minha cabeça, querendo fazer um filme sobre aquilo. Mas não tinha como começar. Até que eu conheci, na verdade, um amigo que trabalhava comigo, que é o Luiz Fernando Couto, que me mostrou um documentário que ele havia feito chamado Nossas Negras Raízes. Eu falei, bom, tá aí total compatibilidade de ideias, uma obra que ele fez muito bonita, o Luiz é artista plástico. Propus a ele que a gente fizesse esse documentário e ele me questionou, mas é brincadeira ou é a Vera mesmo? Ele falou assim, não, é a Vera. E aí a gente começou isso. A partir desse momento que se tornou a Vera, bom, meu nome é Luiz Fernando Couto, e quando eu recebi o convite do Bruno, a questão era fazer para realmente mostrar ou apenas brincar de editar um filme. E quando ele topou e eu vi o projeto todo e vi a pesquisa, percebi que realmente se tratava de uma coisa muito séria. O conteúdo era muito forte. E a gente teve total compatibilidade de pensamento, partimos para o campo. Partimos para a execução do trabalho, que foi a questão de entrevistas e material de apoio, música, essa coisa toda. Num terceiro momento, entra a Regina Rocha, que não está presente, para ajudar nas entrevistas. E o trabalho foi crescendo, foi ganhando corpo, chegamos a 60 e poucas horas de vídeo, para depois partir para uma edição que pudesse chegar mais ou menos, no máximo, 2 horas. Nós também começamos a desenvolver trabalho social dentro da favela de Acari. Também exibições de capoeira, sabe, o jogo da serrinha. Nós levamos o jogo da serrinha, mas aquele jogo antigo mesmo. O Quilombo não era uma escola de samba comum.
trabalhar no Rio de Janeiro é... Primeiro é conhecer, de fato, todo o Rio de Janeiro, né? Não ficar restrito somente às áreas onde a gente habita, onde a gente mora. Por exemplo, eu sou da Zona Sul, né? Eu sou de Copacabana, Botafogo. E o Rio de Janeiro do Candê é muito maior do que isso, né? O Rio de Janeiro do Candê é Oswaldo Cruz, é Coelho Neto, é Bento Ribeiro, é Madureira. E é um Rio de Janeiro que às vezes é pouco conhecido, ou quando é conhecido somente é visto pelo aquele olhar de violência, ou então medo, e não é nada disso. Na verdade, esse Rio de Janeiro é onde se formatou, por exemplo, uma das maiores manifestações artísticas que a gente tem, que é o Partido Alto, que é o nosso samba urbano, né? Ele recupera todas as tradições do samba rural e faz uma mistura, por exemplo, com batucada, e deu isso, né? Que é aquele samba de desafio, de improviso, que é uma das nossas principais manifestações, a gente queria retratar isso também. O sambista não precisa ser membro da academia, ser natural com sua poesia, e o povo lhe faz imortal. O sambista não precisa ser membro da academia, ser natural com sua poesia. A última tomada que nós fizemos em Oswaldo Cruz, quando o retorno do pagode do trem aconteceu, o retorno que eu digo é quando na chegada, no final, ia toda a festa em Oswaldo Cruz. Ali, realmente, o Rio de Janeiro estava pintado de colorido. Antônio Candeia Filho é um compositor muito importante para Portela, sabe, na década de 50, com os seus sambas enredos, com a sua maneira de levar o samba enredo. Ele vinha já da estação de Oswaldo Cruz com um grupo cantando, já invadia a quadra da Portela cantando seus sambas de enredo. Isso aí causou uma transformação. O pessoal começou a se agrupar mais antes de chegar à quadra. Participar da mostra do festival, para mim, é uma grande vitrine e uma possibilidade muito grande de colocar o filme à disposição de pessoas que nem sequer imaginavam que isso estava acontecendo, ou que nem conhecem a Quilombo ainda. La vira, vira, ra. La vira.